Bom dia, pessoal, tudo bem? Mostrando aqui para vocês o resultado da poda, tá? Que eu fiz no dia, não lembro o dia, mas tem já 22 dias. E mostrando para vocês como é que a minha rosa deserta tá brotando. Tudo indo bem, tá? Tá brotando bem. Eu acho que vai ficar bem bacana, bem bonito. 22 dias da poda e esse é o resultado. Assim que ela tiver com as folhagens maiores, eu volto a fazer o registro. Valeu, pessoal. Tenham um bom dia.